Fala galera, aqui é o Thiago do descontopassagensaeres.com.br e no dia de hoje, dia 24 de agosto de 2021, uma terça-feira, eu venho aqui como sempre te passar as melhores bagatelas, o filé das passagens aéreas promocionais para você. Hoje temos uma promoção da Gol muito boa, é a promo da semana Gol, tá? Com passagens ida e volta a partir de R$251. Fica comigo nesse vídeo que eu vou te passar todos os macetes, o pulo do gato para você pegar essas passagens da Gol com facilidade no dia de hoje. Roda a vinheta! E se você ainda não é inscrito no meu canal do Desconto Passagensaéreas.com.br, ainda se inscreva agora, porque todos os dias eu estou aqui em carne e osso, te passando, dando o meu melhor para te passar essas melhores promoções aí e você economizar uma grana violenta nessa brincadeira, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisa que você tem que fazer todos os dias é acessar o meu site é o descontopassagensaéreas.com.br, tá? E é nesse site que eu coloco em tempo real todas essas promoções. Todo dia eu tô aqui e não falta nenhum dia, tá? Vamos lá, hoje a gente vai falar sobre essa promoção da Gol e para você entrar diretamente aqui nessa promoção de hoje é só você clicar no primeiro link na descrição do YouTube, beleza? Então vamos lá. Hoje temos passagens aéreas saindo de Brasília, tá? Brasília, São Paulo, Curitiba, Belo Horizonte, Vitória, Rio de Janeiro, Goiânia, Cuiabá, Salvador, Recife, Fortaleza, Porto Alegre, Floripa, Manaus, Belém e São Luís, todos com preços excelentes aí, realmente valendo muito a pena para você aproveitar de fato, tá? Outra coisa muito interessante é que os preços da Gol, eles estão bons, tá? Eles estão muito, muito, muito bons. Se você analisar trechos ida e volta aqui, a gente encontra com preço, assim, fantástico, dependendo do dia que você vai viajar, tá? Aqui, o grande lance é que nem todo dia você vai encontrar uma promoção. Isso aqui depende de datas pré-estabelecidas e eu já vou te explicar o porquê isso acontece, tá? Eu vou deixar um link aí para vocês, que é só você clicar no clique aqui, que você vai cair na minha ferramenta de passagens aéreas do meu próprio site, tá? Eu mesmo que faço essa ferramenta e ela é baseada em inteligência artificial para te ajudar a pegar essas melhores promoções. Veja que na Gol aqui nós temos várias promoções, mas tem um pulo do gato aqui, tá? Que seriam as datas. Você tem que sempre se programar em cima da data que a passagem aérea está mais barata. Essa é a grande dica que eu posso te dar, que vai te economizar muito dinheiro, tá bom? Muita gente não sabe disso ainda, mas tem datas que já estão programadas para acontecer aquela viagem e as companhias aéreas já deixam aquele valor mais baixo, tá? Então, se você achar essas datas, fica mais em conta viajar. Por exemplo, do Rio de Janeiro para São Paulo, olha, se você viajar no dia 11 de dezembro, voltar no dia 12 de dezembro, só vai pagar R$312. Eu tô vendo aqui uma diferença muito, mas muito grande em passagens aéreas. Antigamente, há uns meses atrás, quando a gente estava com aquele problema todo, né? Ninguém estava viajando, aquele negócio. Você achava passagem aérea de um dia para o outro, tá? Então, assim, com uma semana, duas semanas de antecedência, comprava uma passagem com preço bom. Agora as coisas mudaram, mas mudaram muito. Tá todo mundo querendo viajar ao mesmo tempo. As passagens aéreas estão ficando cada vez mais caras. Não tá tendo mais concorrência das companhias aéreas, porque tá tudo lotado, tá? Então, toma muito cuidado e tenha uma antecedência mínima agora de 4 a 6 meses, tá? Para viajar, senão você não vai conseguir comprar passagem aérea barata, não, tá? Já tô jogando a real aqui, porque o bicho tá começando a pegar, tá? Outra coisa importante é o seguinte. A Gol, ela sempre faz promoções na madrugada, então de meia-noite até 6 horas da manhã é um horário bom para pegar promoções. Eu, por exemplo, só pesquiso passagens aéreas nesse horário da madrugada, não só na Gol, mas qualquer companhia aérea, tá? Você pode ser que você consiga um preço melhor, pode ser que não, isso muda muito rápido. Na Gol, por exemplo, a gente tem o Madrugol, tá? Que funciona de terça para quarta ou de quarta para quinta. Mas nem sempre os preços estão tão bons assim, tá? Então não vai achando que só porque você vai fazer isso você vai pegar passagem aérea, não. Procure de madrugada. Isso aí eu acho que é uma boa quando a gente está falando de Gol, tá? Mas toma cuidado. De terça para quarta, hoje é terça, né? Então provavelmente nessa madrugada, tá? Você vai conseguir pegar um preço melhor, então toma cuidado. Final de semana também, a gente tem preços melhores na companhia aérea, mas o bicho tá pegando tanto, eu tô vendo tanto o aumento de preço tão repentino, que eu acho melhor, se você achar alguma coisa para comprar, já compra agora, tá? Uma passagem aérea barata, ao meu ver,
ele fica na faixa de 200 a 350, 400 reais e de volta, tá? Os preços estão aumentando, daqui a pouco a gente já está chegando 600 reais e de volta. Então toma cuidado, compre o mais rápido possível e não fique esperando muito tempo, senão você não vai comprar aí nunca, tá? Então vai ficando por aqui as minhas dicas, o meu muito obrigado, não deixa de forma alguma, acho que é o melhor momento para você começar a seguir o canal agora e fica ligado, porque daqui em diante o bicho vai começar a pegar, tá joia? Um forte abraço para você, o meu muito obrigado e até mais!